Olha só isso aqui, Juninho. Tem um sucumimo querendo roubar minha carcaça aqui, velho. Que isso? Será que eu deixo? Ah, cara, se eu fosse tu, não deixava, não. Não deixar? Ou vou ameaçar não. Ele aqui, ó. Tô ameaçando. Parece que ele não se intimida. Então, eu tô passando por outro sucumimo e um tiranossauro tá me olhando aqui. Tô te vendo aqui, ó. E bom, galera, a gente tá aqui com o Juninho. Tá aqui junto com a gente de Teresinossauro. Ele tá de fêmea ou macho? Não sei. Eu tô de fêmea. Tá de fêmea? Então chega aí. Vamos tacar o terror aqui. Cuidado que está vindo Ultraraptores. Tinha um Giganotossauro aqui também. Então tá cheio de predadores. Ai, meu Deus. Vai ser uma longa caminhada. Vem se encontrar comigo, Juninho. Vem, me abraça. Tô chegando. Venha. Ah, Rossi. Venha, Juninho. Ah, meu Deus. Me abraça. Aqui, ó. Porra, rapaz, aí não. Aborta a missão, aborta. E caraca, eu tô vendo aqui mesmo, tá complicada aquela situação ali, né? Olha lá, tem um T-Rex, passou, me olhou, falei, vou tacar pra comer frango, mas não quis não. Não quis? Beleza. A gente pode tacar o terror, de repente, a gente aqui que é Teresinossauro agressivo, né? São os agressivos. Mas a gente vai fazer o seguinte, agora a gente vai ser meio pacificador. Vamos só passar de boa. No meio deles, no meio deles. Mas pacífico, pacífico. Pacificamente no meio deles, tá? Entendi. Pacificamente no meio deles. Vamos procurar também alguma plantinha pra gente já se alimentar. Eu sei que a gente não tá com fome agora, mas possivelmente a gente vai ficar. Então, eu não tô entendendo isso aqui. Os caras tão fazendo um círculo. É uma seita? É um ritual. Vou invocar um puerta aí. É, eu acho mesmo. Ô, editor, bota um puerta aí no meio. Bota pra mim um puerta aí. Vamos indo aqui, então. Eu sei que tem um laguinho aqui na frente, que é os gêmeos. Vamos lá, até porque a gente vai precisar, né, Juninho? Se abastecer daqui a pouco. Não, é, tem que abastecer o tanque. Carro sem gasolina não anda. É isso aí. Como é que tu tá aí? Me fale. Dá pra aguentar um pouquinho ainda. Ainda não tô necessitado assim, mas é bom. Tá mais ou menos na metade, então? Um pouquinho acima. Um pouquinho acima? É, então tu tá precisando. Vamos lá, então. Vambora. Vamos deixar isso aí pra trás. Tiveram sorte. Tiveram sorte. A gente tá de bom humor hoje. Tiveram sorte. Teresinossauro pacífico... for fun. Ô, Rostal. Diga. Você sabe qual é o dinossauro que era policial e não é mais? Não sei. O Estiraticossauro. Meu Deus, ô. Essa piada aqui não. Essa piada aqui não. Essa piada aqui não. Pode ir embora que essa piada aqui é muito ruim. Aqui na frente tem o Tiranossauro Rex já. O Juninho já tá indo pra cima. Calma aí, Juninho. Ele tá no bote. Ele tá no bote mesmo. Vamos dar a volta. Aqui é pacífico. Fica calmo, ó. Fica calmo, Rex. Fica de boa aí, cara. Rex, de boa. Outro Rex. O que houve? Outro? Ali, ó. Ih. E agora? Tem um espino lá deitado também. Meu Deus do céu. Cheio de carnívoro. Tem um carnívoro em tudo que é parte. Eu sou inevitável. Vamos procurar comida. Vamos deixar eles aí. Não queremos tretas, pacificadores. Isso, pacificadores. Oh, acho que eu tô vendo ali do outro lado. Vambora. Vem, vem. Somos da UDP, Unidade de Gênero Pacificador. Boa. Olha essa sigla. Essa sigla é boa. Vai deixar no título também. É, tá bom. Cuidado com o Spilo. Mas o Spilo tá lá de boa, então ele não vai vir aqui. Não vai querer se incomodar com a gente. Do Rex gritando uma loucura, né? Tá acontecendo alguma coisa lá. Tem uma plantinha aqui. Vou comer. Na verdade, vou deixar pra ti. Pode comer aí, Juninho. Obrigado. É, depois eu como. Eu não tô com tanta fome. Na verdade, eu tô praticamente zero de fome. Tipo, isso aqui parece aquela porçãozinha de salada que você pede no restaurante, ó. É, tu já comeu já tudo, acabou. Né, guloso? É que eu sou muito fã de salada, entendeu? Tá bom. Foi sem querer querendo. Olha, eu acho que a gente acabou de chegar no Jurassic Park aqui, velho. Olha a quantidade de dinossauro, maluco. É reunião pra gravação do próximo filme. Eu acho mesmo. Só pode, né? No papel. Caraca, tem uns 15 T-Rex, um montarel de herbívoro, tem até um teresinossauro lá, ó. Tá vendo? Olha um track isolado aqui. É, e tem um track com um ninho. Bem sozinho. Isolado. Cuidado, cuidado, cuidado. Ó o Rex ali, tu viu? Vi. Ó, tá em posição de bot, velho. Ah, miserável. O que ele tá querendo? Ó, saiu pra lá agora. Vamos se afastar, vamos vir por aqui, ó. Vamos pro cantinho.
Trike, o Trike ele é gente boa. Isso. Aí o Trike dá uma proteção pra gente. Não que a gente precise, né? E tem um Golden Rex aqui do lado ainda. E Golden Rex. Passar correndo aqui, ó. Ó loucura, ó loucura. Ó loucura. Ó loucura. Corre! Passa no meio de todo mundo. Passa no meio da galera. Ó loucura. Meu Deus do céu. Ó o paratransit, tio, paratransit. Ó. Toma. Corrido, bar. Quase um tapão nele. Tá bem. Esse jogo aqui tá machucado, ó. Esse jogo aqui tá machucado, esse amarelo. Ah, tá esse machucado. Aqui não. Tá lá atrás, lá de trás, lá. Qual? Tem vários. Ah, ali, tô vendo. Tô vendo. Caraca, velho, tem muito carnívoro aqui. Cara, bora... me explica isso aqui. O quê? Reunião? Olha só, os Acro estão batendo papo aqui, ó. É reunião mesmo. Vamos chegar então pra reunião também. E aí, pessoal, tudo bem? Tem um Alberto aqui, mano. Não, loucura. Reunião, estão tratando o que vai acontecer no próximo filme do Jurassic Park. O que é isso? Tu viu? Do nada voou! A carcaça não para, velho. Tem muito Utahraptor aqui em volta da gente. Pelo menos eu tô vendo dois, mas eu acho que tinha mais até. Aqui no meio do mato tinha outros, que eu vi de relance. E aí, bastante, Juninho? Eles estão gritando bastante também. Ó, peraí, começaram a correr. Ó o cara aqui do lado. Não, ele tá descendo. Acho que ele vai lá pra reunião. Deve tá atrasado. Deve tá atrasado, chegou atrás da reunião, né? Chamaram a atenção dele. Chamaram a atenção. Vambora, vamos sair daqui, vamos migrar. Vamos explorar outros ambientes. Seguir reto aqui. Eu acho que se a gente ir pra frente, a gente dá de cara até com as ravinas. Que é aquele lugar onde tem umas montanhas e tem uma mini passagem, lembra? Ah, sim, claro. É por aqui, se eu não me engano. Eu acho que é. Mas vamos indo, deixando a reunião pra trás. E vamos agora virar nômades para procurar outros territórios. De repente ficar por aí, não sei. Mas bom, pessoal, vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça de passar no canal do Juninho. Eu agradeço ele pela participação. Muito obrigado aí, Juninho. Valeu, cara. Muito obrigado por convidar. Claro, sempre. Volte sempre aí. Se você quer também mais Juninho aqui no canal, é só deixar nos comentários. Passe lá no canal dele e escrevam... Vi pelo Russell em algum vídeo, qualquer um. Pode ser no último. Beleza? Valeu a todos. Muito obrigado. Não esqueça de principalmente ativar o sininho mesmo, porque é muito importante. Eu volto a falar isso, porque realmente ajuda muito o nosso canal, principalmente, né, Juninho? Sabe como não, é que é isso também? É muito importante mesmo. Você que está inscrito no canal, gosta do conteúdo, ativa o sino, sério. Isso é aí. Muito importante. Isso aí, galera. E olha só, temos um giganotossauro aqui passando, Juninho. E aí? Cadê? Mostramos moral pra ele dando uns tapas? Vou chegar lá na minha sala pra ver. Aí, vai. Ó. Toma. O cara tava indo pra reunião de boa. Aí, pronto. Pronto. Aí, era só pra dar um alerta. Vai embora. Só pra mostrar que os herbívoros não são tão fracos quanto ele pode imaginar. O cara mandou um grunhido pra gente, que isso? E aí, Juninho? Deixar passar? É, acho que ele não veio pra cima mais, não. Vamos deixar passar, vamos deixar pra trás. Oi, tá... Ô! Ô! Amigo, relaxa. Agora ele quer brigar, se foi que eu tô com o homem. Não, ele voltou, foi embora, beleza. Foi pra reunião, tava atrasado. Valeu então, galera. Fui, é isso aí. Agora sim, tchau. E olha só. Do bar. Solitário, só tem ele aqui de bar. Só tem ele de bar. Mas aqui do lado é o problema. Tem um grupo de Utahraptores. Eles podem acabar sendo hostis. Eu vou chegar ali e me comunicar com ele. Chega aí, Juninho. Tô levantando, vamos lá. Vamos conversar com esses outros. Vamos trocar um dedo de prosa. Ó, vou dar um susto nele, se liga. Ó. Vai. Ó. Bem tremeiro na base. Eu achei que ia dar um susto, mas não, no final. Ih, usado na posição de bot. Que isso? Ó, os caras... Ó. Tu viu? Parece uma ameaça mesmo. Giga no bot. Ó, o Giga ali, ó. Vai pegar ele, será? Ó, pegou! Nossa, pegou! Ih! Eu falei, galera, eu falei que ia rolar. Olha só a loucura. E olha o Bari atacando.
Ô, vários atacantes, será que a gente vai pro meio também? Vamos pro meio da batalha? Toma! Toma! Quase peguei o Mari. Passou perto. Eita! Deixa eu correr aqui. Ih! Passei perto do Giga, hein? O pessoal quer pegar o Giga agora. E olha o Mari ali atrás. Caraca, o Mari foi colado ali. O Mari é muito corajoso, mano. É, velho, vai tomar só uma e cair. Você subestima meu poder! Vamos deitar, né? O outro travou na pedra aqui, ó. Coitado, vai dar um tapão nele? Eu vou chegar devagarzinho, como que ele quer nada. Ó. Ó o Juninho indo pra cima. Quem tá me vendo? Ah, matou. Eliminou? Matou o Alo? Matou. Droga. Opa, socorro, Juninho. Chegando. Tem um Giga aqui. Vou ameaçar ele. Sai pra lá, bicho. Sai pra lá. Toma. Cheguei. Aí, ó. Pronto, ameacei. Fugiu. Pediu perdão. Isso aí, vai embora, Giga. Esse Giga ousado. Que isso? Olha. Eu vou embora, vambora, Juninho. Vambora, não dá pra ficar aqui. O pessoal daqui é muito mal educado, não tem classe. Muito mal educado. Agora sim, fui. Agora sim, valeu, galera. Isso aí.